Gente, muito obrigada. Sejam bem-vindos aqui ao nosso webinar. Agradeço de coração a Fátima, a Rose e ao Lucas por estarem aqui também, aceitado o nosso convite. Fátima, quer começar você se apresentando? Querida, boa noite a todos. Estou vendo rostinhos conhecidos aí, é muito bom. Bom, eu sou Fátima Macedo, eu sou psicóloga de formação, diretora na Mental Clean, que é uma empresa de assessoria e consultoria na área de saúde mental no trabalho. Estou dentro do Instituto de Psiquiatria de São Paulo também, junto com um grupo super bacana que estuda o tema. Então, lá a gente tem dois cursos, tem todo um trabalho aí voltado para a saúde mental do trabalhador e a saúde mental no trabalho. Então, fiz a minha carreira em RH até começar a Mental Clean, e que já tem 16 anos de mercado, atuando com empresas de todos os portes e trabalhando com três temas, né, que são bem importantes na atualidade: a saúde mental geral, a dependência química e o enfrentamento à violência contra a mulher. Então, dentro desses três temas, a gente tem uma série de produtos, de ações, e ainda mais agora, nesse momento, né, as pessoas, eu tenho falado que a gente tem três grandes preocupações, né, são três grandes vivências e temas que estão na pauta aí do nosso dia a dia, que é a própria questão, né, do se preocupar com se proteger mesmo, com não ficar adoecido, né, por conta do Covid, a questão econômica, né, decorrente aí de toda essa situação, e a saúde mental. São os três grandes temas que a gente mais tem debatido. E é isso, Fátima. Você quer que eu já discorra um pouco sobre o tema? A gente primeiro se apresenta e depois fala sobre o tema em questão. Tá no mudo o teu microfone. Oi, desculpa. André, não, a André está falando aqui que está com falha no áudio, mas está com falha para todo mundo? Porque eu escutei até que bem e consegui descobrir onde eu tirava o eco lá. Tá? Ah, ok. Então, ótimo, obrigada. Fátima, então vamos fazer primeiro as apresentações e aí depois vamos discorrer, tudo bem? Vamos. Vamos lá, por ordem alfabética, então. Lucas, por favor. Obrigada, Fá. Pela participação de vocês, várias pessoas conhecidas, muito bom, obrigado por vocês estarem participando conosco. Meu nome é Lucas Casselini, tá? Eu atuo no segmento de hospitalidade, no mercado de luxo já há uns anos. Atuei no Hotel Renaissance São Paulo e atualmente estou como concierge no condomínio Parque Cidade Jardim, onde nós temos feito um trabalho muito bacana nessa área no segmento no mercado de alto padrão. Obrigada, Lucas. Rose, você se apresenta então, por favor? Sim, Fátima. Pessoal, boa noite. Nossa, que felicidade ver esses rostinhos amigos, né? Saudade de vocês, dos nossos encontros. Bom, vamos lá, pessoal. Meu nome é Rose Lima, sou formada em administração de empresas, com especialização em humanas e segurança em condomínios. Atuo há 20 anos na área de condomínios e há 8 anos atuo como síndica profissional. Tenho uma especialização em grandes empreendimentos e implantação de prédios novos. Na verdade, é assim, né? Nada de conflito, nada de problemas, né? Mais ou menos isso. Tanto é que a gente vai falar um pouquinho sobre isso até, né, Rose, por aqui também, tá? Obrigada, gente. Obrigada, Rose. Então, só para me apresentar, para quem não me conhece, eu sou a Fátima Souza, CEO da FS Educa, que é uma empresa especializada em treinamentos na área de gestão de facilities. Tenho várias frentes de voluntárias também, e é por isso que tem pessoas de todas as frentes de contato aqui, isso é muito legal. A Fátima Macedo, por exemplo, eu conheci no Comitê Saúde do Mulheres do Brasil, que nós fazemos parte também. A Rose, do Mulheres de Facilities, né? E o Lucas, como nosso aluno também. Então, assim,
várias redes de contato e agradeço de coração por vocês terem aceitado o convite e por todo mundo que está participando aqui. Como eu comentei, então quem quiser fazer pergunta, pode ir fazendo no chat, nós vamos colocar todas as perguntas para os palestrantes, tá? E agora nós vamos iniciar então com a Fátima, discorrendo um pouco, né, Fá? Até porque essa semana é a Semana da Saúde. Você foi super demandada, que eu fico, você estava num lado, estava no outro, estava na maior loucura por aí, né? Mas eu gostaria que você falasse um pouco aí dos pontos que você está mais reforçando, enfatizando nessa semana, por favor. O que está acontecendo, né? Acho que só dando voz para uma primeira questão, que é o desconforto emocional. Toda essa situação, ela tem gerado muito desconforto emocional. Às vezes, mais até do que a pessoa se dá conta. Então, uma das orientações que a gente tem dado para as pessoas é para elas acolherem o que elas estão sentindo. Presta atenção em como é que você está. A gente não tem o hábito de fazer isso, né? E esse, ele é um momento que pede muito isso. Porque nós estamos vivenciando todos os nossos papéis sociais num único lugar. Então, nesse mesmo lugar, eu estou sendo mãe, eu estou sendo esposa, no meu caso eu sou casada, estou sendo mãe, esposa, eu estou trabalhando, eu estou fazendo a gestão do meu time, eu estou aqui como voluntária também, eu sou Mulheres do Brasil, a gente tem lá todo um trabalho. Então, isso tudo está acontecendo dentro da minha casa. Né? Então, isso, a gente tem até comentado o seguinte, isso não é bem um home office, né? Isso deve ter um outro nome, não é trabalho remoto, porque está tudo acontecendo num único lugar. E num lugar aonde? Muitas vezes as pessoas não têm certeza de como está indo esse negócio, ou elas já estão vivenciando, né, problemas financeiros no seu negócio, uma grande dificuldade, tem filhos, e aí eles não estão indo para a escola. Você tem uma questão também super importante, que é você tem que dar conta da casa. Então, no meu caso, já tem um mês, eu tenho empregada, minha empregada não vem há um mês. Então, você tem que lavar, limpar, arrumar, dentro daquilo que é possível, que não é o normal, né? A minha, hoje é quinta-feira, eu estou dando graças a Deus que a gente está entrando num feriado, porque a minha casa está uma bagunça, né? E a maioria das casas devem estar assim, quem tem criança, dois, três, de cachorro, ou seja... É muita pressão psicológica, porque também é permeado do medo. Né? Você tem uma preocupação muito grande com as pessoas estarem infectadas, você tem uma preocupação com os teus pais, avós, né? Então, de você mesmo adoecer. A própria questão do isolamento, né? A nossa liberdade, ela foi cerceada. Né? E a gente tem uma outra questão para muita gente, que é o seguinte... A nossa casa, né, os apartamentos, principalmente, eles ficaram menores, os espaços ficaram menores. Então, além de tudo, você está num espaço que é menor, que ele foi construído para que você rode a sua vida fora dele, não dentro dele. E a gente sabe que a grande maioria das pessoas está vivendo dessa forma. Né? Então, a vida rodava nos parques, rodava nos shoppings, rodava fora, na cidade, no trabalho... não dentro da sua casa. E aí não é à toa que a gente tem toda uma questão, aí vamos falar um pouco do outro lado também, que é o que está acontecendo nas varandas, né? Principalmente. E o fato de a gente estar aí se conectando com os vizinhos de uma outra maneira. As pessoas estão mais ansiosas, elas estão mais angustiadas, algumas um pouco mais deprimidas. A gente tem recebido muita, muita gente procurando o serviço muitos funcionários com crise de pânico, né? Tem aquela pessoa que está sozinha, que também sofre pelo fato de ela estar sozinha. Então, tem um sofrimento emocional que ele precisa ser acolhido, ele precisa ser considerado. E quem está negando demais tudo que está acontecendo, também está com problema. Também precisa olhar para isso. Então, quais são as orientações que a gente tem dado, né? Sobre o que principalmente a gente tem falado? Primeiro que, assim, um momento realmente da gente viver a solidariedade. Solidariedade promove bem-estar. A gente trabalha muito com um conceito de uma caixa de primeiros socorros emocionais. Né? Então, é um projeto que a gente já tem na empresa há mais de 10 anos. Todo mundo tem a sua caixinha de primeiros socorros emocionais. O que tem dentro da sua? O que te faz bem? O que te promove bem-estar?
Solidariedade é uma coisa que promove bem-estar. Olhar para o outro de uma forma diferente, né? Olhar a necessidade do outro, trabalhar bastante a criatividade, e isso a gente está tendo que exercitar muito, porque chega uma hora que as brincadeiras com as crianças acabam, a paciência acaba, né? Então, você tem, você já não sabe mais o que você vai fazer para comer, tem muita gente falando disso também, então tem que ter muita criatividade, trabalhar a resiliência, a empatia, né? Olhar para esse outro que está do seu lado, também com compreensão, e aí aproveitar para trabalhar autoconhecimento, que é fundamental, porque este é o momento de eu voltar para dentro, sem sombra de dúvida, né? E você começar a entender melhor aí os teus comportamentos, as tuas emoções, os teus pensamentos, qual é a qualidade desses pensamentos. E questões básicas, a gente tem procurado orientar as pessoas a prestarem bastante atenção no sono, a qualidade desse sono, não vai dormir tão tarde, cuidado com muitas horas no computador, as pessoas têm trabalhado muito mais, porque essa separação entre casa e trabalho realmente ela ficou meio indefinida nesse momento, né? Não é tão estruturadinho assim, por mais até que a gente tente, principalmente para o profissional autônomo, né? E tem ali o pequeno empresário, principalmente nesses casos, alimentação. Então, essa é uma fase que a gente tende a querer comer mais doce, querer comer mais carboidrato, a querer, por conta da ansiedade, a ansiedade faz isso com a gente, a querer alimentos mais gordurosos. Então, muita gente, outra questão que tem aparecido bastante, que estava seguindo ali uma dieta bacana, que já estava conseguindo perder peso, tá sentindo como se isso estivesse ali meio escorrendo pelos dedos, né? Tá indo embora, poxa, todo um sacrifício, todo um esforço, porque eu não tô conseguindo me exercitar direito. Precisa bastante atenção, esse prato precisa estar um pouco mais leve, ele precisa estar mais colorido. A gente tá falando de saúde, né? E é uma situação onde o estresse, ele pode sim desencadear outras doenças. Procurar se movimentar. Vai dançar, não dá para fazer ginástica dentro da tua casa, dança, canta, pula, pula corda. Pular corda não requer um espaço tão grande assim, né? Não dá para sair andando de bicicleta, mas dá para a gente pular corda, dá para fazer flexão, dá para fazer o famoso polichinelo. Então, assim, o que, que é possível você conseguir dentro da sua casa? Outra coisa importante são as pausas. O cérebro pede pausas. A gente precisa mudar de assunto de vez em quando e respirar um pouco. E aí é o momento que você vai cuidar um pouco das suas coisas. A casa da gente tem um potencial maravilhoso. Tem muita coisa dentro de casa que você acaba não mexendo, não usando. Então são livros que você não leu. Tem gente que ainda tem um monte de CD guardado que nem há muito tempo não escuta. Tem brinquedos que as crianças não brincam há muito tempo. Jogos que foram ficando encostados por conta de computador, por conta do videogame. Então, é hora de resgatar muita coisa também, né? Relembrar bons momentos em família. E também negociar com a família. A comunicação nunca foi tão importante como agora. Estabelecer essa relação com a família de proximidade, né? Eu tenho brincado, olha, muito prazer, eu sou a sua família, né? Muito prazer, eu sou a sua casa. Tem gente comentando mesmo, falando assim, nossa, eu descobri que eu tenho uma casa, e eu descobri que eu tenho uma casa para limpar. Ontem, num webinar, uma moça de 35 anos falou assim, meu, minha mãe me criou mal, me mimou demais, eu fui limpar banheiro pela primeira vez na minha vida com 35 anos, né? Quer dizer, agora, diante do que a gente está vivendo, tá? E trabalhar a aceitação. Essa é a realidade que a gente tem agora. Isso é o que é possível dentro da vida de cada um. Então, o que é possível dentro da sua vida? Não adianta a gente ficar querendo algo que agora não dá. Não adianta eu ficar exigindo algo de mim que agora eu não consigo. Ou exigindo do outro. Então, colocar todo mundo também como responsável. Eu posso não exigir do outro aquilo que ele não pode fazer. Mas eu posso negociar com ele, dividir as responsabilidades, afinal de contas, está todo mundo, de repente, morando naquela casa. Estava conversando com a minha turma de trabalho, uma das minhas funcionárias, ela tem 7 pessoas dentro da casa, que vai, né, acho que de 3 anos de idade até quase 70. Com certeza dá para cada um ali fazer uma coisinha. Então, chamar as pessoas
para elas entenderem que elas precisam fazer parte da limpeza, da organização, com relação à ansiedade, muita preocupação. Cuidado para não deixar a TV muito ligada, porque a gente sabe que fica rodando o tempo todo muita notícia. Então, escolha um horário, isso é uma coisa que tem sido bastante veiculada. Escolha um horário para você ver as notícias, cuidado com fake news. E aí também, uma outra coisa importante, cuidado com abuso de medicamentos e com abuso de bebida alcoólica. Ansiedade também faz isso, você quer buscar alguma coisa para se acalmar, as pessoas não estão podendo sair, as crianças estão ficando mais agitadas. Então, esse é o momento da gente usar e abusar daquilo que não é convencional, né? Mas que é saudável. Então, vamos fazer uma cabana com as crianças, vamos brincar de jogo da velha, vamos inventar coisa para fazer. Dá para brincar de telefone sem fio pela casa, dá para resgatar brincadeiras antigas, vamos usar muito da tecnologia para se conectar com as pessoas. A gente hoje estava marcando de na próxima semana fazer um happy hour, onde a gente vai tentar fazer um karaokê, a gente vai, uma das pessoas já falou que vai ensinar a dança, e é isso, né? Essa conexão ela é muito possível de uma outra maneira, e tudo isso tem um impacto importante na nossa saúde emocional. Promove muito bem-estar. E se eu não estou bem, talvez eu precise buscar ajuda. E aí a gente tem muitos profissionais que estão trabalhando online, tanto gratuito, né? Tem muitos grupos se organizando. Lá no Mulheres do Brasil mesmo, a gente organizou todo um trabalho de voluntárias para quem faz parte do Mulheres do Brasil, oferecendo apoio, acolhimento emocional, atendimento. E a gente sabe que tem muitos grupos que se organizaram dessa forma. Então, se você não está legal, procura ajuda. É bem importante. O que não dá é para a gente ficar tentando dar conta de tudo. Né? A gente não precisa fazer isso com a gente mesmo. Dá para a gente dividir com alguém, ou com um profissional, ou com alguém que a gente confia. O importante é a gente se cuidar. Então, essas são algumas das orientações que a gente tem passado, um pouco do que a gente tem discutido, né? E conversar mesmo, porque isso faz muita diferença na vida da gente, isso contribui demais. E aí, para fechar a minha fala, eu queria trazer a questão da gratidão, que é um ponto que a gente tem trabalhado bastante. Então, como é que você começa seu dia? Você começa agradecendo? A gente tem muitos motivos para agradecer, independente de tudo que está acontecendo. Por exemplo, eu estou aqui tendo a oportunidade de conversar com vocês, eu sou muito grata por isso. Hoje é a segunda fala que eu tenho, de manhã eu estava num cliente, isso tem acontecido com muita frequência. Eu estou bem, minha família está bem, né? Então, muitas das pessoas que eu conheço estão trabalhando, estão conseguindo tocar seus negócios. Então, assim, é olhar aquilo que eu tenho. Não para o que me falta. Não adianta a gente ficar olhando para aquilo que está fazendo falta nesse momento. E se eu estiver numa situação onde realmente aquilo que está fazendo falta está impactando na minha vida, é eu conseguir buscar ajuda. Então, a gente muitas vezes tem que deixar a vergonha de lado, o medo de lado. E esse é o momento da gente se ajudar muito. Está todo mundo estendendo a mão. Com certeza, se você estiver precisando de alguma coisa, tem alguém muito próximo e que você nem imagina, mas que pode te oferecer ajuda. Então, esse tem sido um dos grandes aprendizados desse processo. Não, e até, Fá, é assim, que nem você falou de ajudar, as pessoas precisam parar de ter o orgulho de não pedir ajuda. Porque exatamente, tem muita gente que fala assim, nossa, eu tô com esse problema, tô, às vezes, do lado e não pede ajuda. Né? Então, assim, e você só pode ajudar quem realmente quer ser ajudado. Porque às vezes você vê a pessoa se enterrando tudo numa coisa, não vendo a oportunidade, e fala, como é que eu vou colocar para aquela pessoa que ela pode ir por um outro caminho? Mas se ela não quiser que você meio entre na vida dela para fazer isso, uhum, aí não adianta, né? E você estava comentando até de relacionamento, porque eu lembro que quando foi na primeira semana, que aí ficou eu, meu marido e meu filho em casa, né? E eu até brinquei que eu estava participando de alguns webinars nessa semana. Nossa, a primeira semana foi terrível para mim, foi extremamente complicado. E justo nessa semana eu estava fazendo 25 anos de casada.
Aí uma amiga perguntou, qual foi o segredo, né? Conta aí qual é o segredo, né, de você comemorar aí, né, 25 anos de casado. Falei, olha, eu descobri o segredo dessa semana, que é justamente não trabalhar juntos na mesma casa. Porque estava assim, terrível, né? Meu filho fazendo aula da faculdade, meu marido aqui do lado, a gente até tem um escritório aqui que divide, né? Mas depois, o que foi acontecendo? Acho que foi um misto de cada um ceder um pouco, de cada um ter disciplina, né? E tanto é que eu estava até comentando hoje num webinar, que eu participei cedo também, que quando eu estava na empresa, eu era muito indisciplinada. Então, às vezes, a minha equipe, as minhas meninas ficavam, Fátima, vai almoçar. Fátima, olha, 2 horas, você não vai almoçar? Às vezes eu não ia almoçar, às vezes eu ia almoçar 3 horas da tarde. Agora não. Agora, meio-dia, 12h30, todo mundo lá na mesa almoçando juntos, né? Então, assim, são algumas atitudes simples, alguns valores mais simples que a gente acaba se adaptando, né? É, exatamente. Não, eu brinquei com meu marido outro dia, falei, nossa, eu não imaginei que a gente pudesse dar tão bem assim, ficando tanto tempo junto. Acho que tem sido uma grande oportunidade para a gente descobrir muita coisa. Mas a gente também precisa se dar essa oportunidade. Quanto mais a gente se abrir e se cobrar menos também, roda mais fácil, sabe? A Glória fala uma coisa, a doutora Glória lá do nosso grupo de saúde, ela fala uma coisa que grudou em mim e que eu adoro repetir, né? Ela fala o seguinte, que isso tudo vai passar, né? A gente sabe que vai passar, mas vai passar melhor e mais fácil se a gente seguir todas as orientações. E aí eu complemento, né? E também vai passar melhor e mais fácil se a gente cuidar da nossa saúde emocional. Verdade. E outra coisa também que você falou que é muito importante, eu vou passar para você, tá, Lucas? Tá, que você comentou de trabalho de casa, né? Eu tenho uma diarista e ela também não está vindo. Então, sábado passado, a gente resolveu, gente, todo mundo vamos fazer faxina, né? E aí eu falei pro meu filho, olha, você tem o seu banheiro, eu vou te ensinar como lava banheiro, porque a minha mãe ensinou quando eu era pequena, tudo, ela ficava lá em cima pra gente, pra saber de tudo, né? Ficava com aquela coisa, um dia casa e não sabe fazer nada, sabe essas coisas assim, né? Aí, nossa, gente, na hora que eu fui lá lavar o banheiro, e vai, esfrega, não sei o que lá, meus braços ficaram, eu falei, nossa, essa minha diarista ganha muito pouco, eu preciso aumentá-la. Então, assim, a gente passa a ver umas coisas, né, que você fala, por isso que estão falando agora, né, professor está sendo bem valorizado, eu tenho uma amiga também que ela tem uma filhinha de 2 anos, ela falou, Fátima, olha, eu tenho que tocar a empresa, né, o que você falou, eu sou empresária, então ela tem que tocar a empresa, ela tem as coisas de casa e ela tem a filhinha de 2 anos agora que ia na escola o dia inteiro, então ela falou assim, nossa, como eu pago pouco aquela escola, né. Não, tem uns posts, eu vi um vídeo que é o máximo, aqueles que a mãe vai falando, toda fofa, toda querida, ela vai mostrando os cartazes que estão contando a realidade, né? E o último dela é socorro. Mas é isso, é lidar com a realidade mesmo. Uhum. Lucas, vamos lá, você agora. Vamos lá. Você fica num condomínio extremamente de alto luxo, hein, Lucas? Sim, um grande desafio. Conta para nós um pouco como é que você está lidando com essa situação nesse condomínio. Conta um pouco também do condomínio para as pessoas conhecerem, né, também, por favor. Mais uma vez, obrigado pela participação de todos. O complexo Cidade Jardim, ele é muito grande, né? Nós temos um complexo com 9 torres residenciais, o shopping Cidade Jardim, e também o corporativo, né, que são 3 torres também. Mas nós somos responsáveis somente pelo residencial. É um grande desafio, né? A gente lida com isso diariamente, pelo devido à complexidade do público que nós atendemos, né? São extremamente exigentes. Então, se faz necessário, nesse momento, nós estamos nos reinventando, né? Hoje, nós não somos mais concierges, né? Hoje, nós estamos tendo que atuar em diversas ramificações aí, dentro do condomínio para que a gente possa atender todas as demandas, né? E com isso, trouxe várias outras perspectivas, né? Que até então nós não tínhamos, né? Por exemplo,
nunca se viu tanto a entrega por aplicativo com refeições, né? Então, nós tivemos que adotar várias medidas para que a gente pudesse atender a essa logística, essa nova logística que até então não tinha, né? Hoje, você consegue ter alta gastronomia dentro do seu apartamento, apreciar desde um café na portaria às 7 horas da manhã. É possível você receber isso. Então, várias empresas de entrega hoje tiveram que se readaptar, não somente a entregando refeições. Hoje, eles já estão fazendo vários estudos para atuar em vários segmentos, aí, desde entrega de farmácia, pet shops também, porque agora vai ser uma nova tendência, né? E isso é uma coisa que possivelmente não dê muita volta. As pessoas já estão se adaptando a viver com isso, né? E, por exemplo, todos os condomínios tomou várias medidas, né? Que foi fechar áreas comuns, como piscinas, quadras, cancelamento de eventos. Então, tudo isso, com certeza, traz um grande impacto também com a saúde mental, não só dos condôminos, mas também dos funcionários, né, que estamos lidando com isso diariamente na linha de frente. Então, nós temos também nos preocupar nesse sentido, né? Eu vou fazer pontuar algumas coisas, como, por exemplo, a qualidade e a quantidade de informações que nós consumimos, né? Nós somos bombardeados com muitas informações. Então, a nossa função, a maior função é garantir tudo isso, que tenha segurança, credibilidade, para que a gente possa passar essas informações com muita seriedade, com tantas fake news que está surgindo agora, né? Nós somos as pessoas responsáveis por isso. Então, todos nós profissionais que estamos na linha de frente também, na área de prestação de serviços, temos que ter esse cuidado, né? Uma das dicas também é vários condomínios têm adotado de tomar medidas que são, por exemplo, ajudar moradores que são mais idosos, né? É um momento onde isso faz bem tanto para quem ajuda quanto para quem recebe. Então, é uma grande iniciativa que todos podem fazer dentro do seu cotidiano e a gente consegue implementar. Lucas, a Beth aqui está até perguntando, aproveitar, que o entregador ele entra nos prédios ou o condômino vai até embaixo, ou retira? Como é que está funcionando isso, por favor? Não. No Cidade Jardim, nós temos uma equipe de mensageiros, que inclusive tivemos que aumentar para poder atender essa demanda. Então, o entregador ele vai até a portaria e nós nos responsabilizamos a partir dali para que seja entregue. Lá nós somos aproximadamente 300 apartamentos divididos em 9 torres residenciais. Então, demanda uma logística muito grande para que essas entregas sejam realizadas. Quantos mensageiros vocês têm? Está na faixa de 25 a 30 mensageiros. Ah, tá. E aí chegou alguma coisa, pega e vai levar no apartamento. Isso. Tá joia. Obrigada, Lucas. Por nada, à disposição. Rose, você, querida, que é síndica profissional, que é um exemplo, né? Porque eu vejo um monte de homens sendo síndico profissional e você é uma que é referência também. E que tem prédio no Morumbi, em Guarulhos, em tudo quanto é lugar. Como é que você está lidando com essa situação dos seus empreendimentos, por favor? Homem quanto para mulher, né? Começa de novo, por favor, Rose, porque estava no mudo o seu som. Agora eu tirei. Tá. Legal. Bom, vamos. Está no mudo de novo. Voltou meu som? Tá. Bom, vamos lá, Fátima. Ser gestor não é fácil, né? Para homem, para mulher, realmente é bastante complicado. E essa coisa que eu trabalho em vários empreendimentos e locais diferentes, eu tive que adequar a minha logística, até porque é muito importante que eu esteja, neste momento, presente nos empreendimentos que atuo,
né? A minha presença é extremamente importante. Então, eu diria a você que hoje eu trabalho muito mais, porque hoje eu preciso sair muito cedo de casa, visitar todos os empreendimentos. Eu faço isso hoje, o que eu fazia em uma semana, eu faço em 2 dias da semana. E o restante da semana eu trabalho em home office, que também, como a Fátima estava transcorrendo, trabalho muito mais em home office, né? Hoje as pessoas, por conta do que tudo está, do que está acontecendo, elas precisam de mais atenção. Então, hoje a mão ela tem que ficar um pouco mais leve, né? Hoje o cuidado, o carinho, o entendimento, ele vai à frente das normas, do regulamento, de uma convenção. E hoje isso mudou muito dentro dos condomínios. E hoje a gente acaba adotando algumas coisas que não seriam possíveis, né? Então, assim, a famosa serenata. Olha que coisa linda, né? Mas isso não seria possível antigamente. Veja bem, nós tivemos que adoecer para cantar, gente. Olha que absurdo, né? E aí nós fizemos um projeto, esse projeto acabou envolvendo 9 condomínios e uma vila e uma comunidade. Né? Esse projeto acabou tendo um grupo, ele acabou tendo uma página no Instagram. Então, essas pessoas elas combinam durante o dia o que, que eles vão cantar, né? E à noite eles saem nas suas janelas para cantar. Isso é uma coisa muito legal, está ajudando muito o psicológico de todos. Porque neste momento as pessoas estão muito mais sensíveis, né? E um problema pequeno que seja, as coisas já pioram, as reclamações elas vêm muito. Então, esta gestão hoje ela está sendo muito mais delicada nos condomínios. E aí, Rose, você falou assim dessa função, né, do pessoal de começar a cantar, tal da serenata, né? Você também colocou algumas feiras nos empreendimentos também, né? As feirinhas. E o que que os condôminos eles começaram a achar disso? E depois eu ainda tenho uma outra pergunta que o pessoal está fazendo aqui também. Tá. Bom, vamos lá, Fátima. Eu tenho um empreendimento que ele fica numa rua sem saída, tá? Fica um pouquinho afastado de tudo e é um empreendimento muito grande. Eu tinha uma feira pequena dentro do meu condomínio. Com a questão da quarentena, né, eu pedi permissão à subprefeitura, esse empreendimento ele fica na região da Lapa, gentilmente a subprefeitura da Lapa me deu autorização e nós começamos a fazer uma feira de rua. Os condôminos acharam essa feira maravilhosa, tá? Os feirantes que antes vendiam muito pouco, tinha uma rentabilidade muito pequena, a rentabilidade dos feirantes aumentou. E uma coisa muito legal é que os próprios moradores, eles começaram a vender na feira, tá? Então, assim, foi algo que também agregou todo mundo mais uma vez. A comunidade veio para o prédio. Então, hoje, a comunidade ela também se abastece da feira que o prédio se abastece. Esta integração, tá, ela foi muito bacana com isso. E para uma grata surpresa, né, a nossa feira é às quartas. Eu recebi na segunda-feira o contato de um músico que canta na noite, pedindo, por favor, se ele poderia fazer uma apresentação para nós na quarta, né? Eu respondi para ele, olha, não consigo te pagar por questões administrativas e tudo mais. Ele me disse, não precisa pagar, eu preciso cantar, tá? É isso que está me fazendo falta. A nossa feira virou uma cidade do interior com o coreto, tá? Então, foi assim, uma coisa muito linda, muito gratificante e os condôminos estão muito felizes com isso. Que legal, parabéns, Rose. Estão até perguntando aqui, a Fernanda, se a equipe de limpeza ela foi orientada a dar mais a limpeza dos detalhes em maior quantidade por dia. Sim, eu fiz um escalonamento da minha equipe de limpeza, tá? Hoje toda a minha equipe, limpeza e manutenção, eles trabalham na escala 12x36, então meu contingente diminuiu, mas a carga horária ele aumentou. Dentro disto, nós temos um foco hoje, que é a limpeza de elevadores, a limpeza de portas, portões e maçanetas. Este é o fundamental. O restante do condomínio está fechado, tá? Todas as áreas comuns nós fechamos. Desculpa. Perdão, gente.
Imagina, fica tranquila. Acontece. Acho que passou. Passou? O restante do prédio está fechado. Então, salão de festas, academia, brinquedoteca, essas áreas comuns, elas já estão fechadas no condomínio. E aí, Rose, a Sheila está até perguntando, no caso das feiras, como é que é evitada a aglomeração das pessoas? Bom, os feirantes, eles são instruídos. Todas as quartas-feiras de manhã, a primeira coisa que eu faço é conversar com os feirantes, tá? Sempre pedindo luvas, álcool gel, tá? Que eles tenham tudo isso na barraca, máscara, e que peçam para as pessoas serem rápidas nas suas compras. E eu também passo todas as quartas-feiras uma circular para os meus condôminos. Pessoal, nossa feirinha está aí, mas, por favor, faça a sua compra e vá para a sua residência. Aquele morador que não quer ou não pode ir até a feira separa o que ele precisa e entrega no apartamento dele. Então, assim, Sheila, não temos problemas com aglomerações. Ótimo, legal. Agora deixa eu voltar a bola para a Fátima lá. Obrigada, Rose. Fá, você tem observado algum índice de aumento? Acho que o pessoal tem comentado, né? Mas você que está sempre mais esse dia a dia aí de saúde mental e emocional, o aumento de violência doméstica? Sim, infelizmente sim. Né? Como a gente acompanha alguns canais, né, algumas empresas, então a gente nós já tivemos algumas situações mais complicadas, inclusive dessa mulher sair aí na madrugada, né, e a gente acompanhar, né, todo o processo aí de fuga dela, aproveitando que esse marido não estava em casa, algumas situações de ameaça. Nós tivemos, sim, mais agressões verbais, principalmente, um aumento das agressões verbais, gritos, xingos, uma coisa de usar as crianças como ameaça, né, porque são situações muito mais tensas, né, tá todo mundo mais tenso de maneira geral, e a mulher que tá sujeita e tem uma questão de violência, é muito maior essa tensão, então, infelizmente... Então, assim, os casos que a gente acompanha, a gente tem monitorado diariamente. Diariamente a gente está em contato com essas mulheres. E agora ainda mais as pessoas em condomínios, né, que estão todas mais juntas, tudo, aí você escuta uma coisa, outra, e aí, Rose, eu quero jogar para você agora, que você responda essa pergunta. No caso, se de repente alguém ouvir alguma situação de violência, seja contra uma mulher, seja contra a criança, ouve lá um pai nervoso batendo na criança, como é que tem que fazer? Liga para o síndico, liga para a polícia direto? Como é que funciona isso? Bom, Fátima, essas situações, elas devem ser tratadas diretamente com a polícia, tá? Só que qual o grande problema? Ninguém quer denunciar. Este é o grande problema. Eu tenho uma situação em um dos prédios que eu administro, tá? Que reiteradas vezes, na verdade, segundo os condôminos, isso é uma rotina, que existe agressão contra a esposa. Nenhum condômino quer denunciar. Eu já conversei até com algumas pessoas em relação a isto, e o que eu ouço sempre é assim, mas eu não sei o que está acontecendo. Então, mas não, você sabe o que está acontecendo. Tá? Você sabe, você está ouvindo o que está acontecendo. E eu, como síndica profissional, eu fico numa situação porque eu não estou no momento, eu não estou acompanhando. E esse fato, ele precisa ser denunciado no momento em que está acontecendo. E aí até já deixei aberto, tá? Pode ser a qualquer hora, pela madrugada, aos finais de semana. Então, fala comigo que eu mesma faço a denúncia. Tá? Eu vou lá e denuncio. Então, assim, eu vejo muito isto hoje, até mesmo com crianças. Sabe, eu vejo as pessoas falarem, isto é um caso de família. Não, peraí, não é um caso de família. Isso está exposto, nós precisamos ajudar. E outra coisa, eu não estou falando só de pais com filhos, estou falando também de filhos com os pais. Né? Quantas vezes nós vemos filhos faltarem com a educação com os pais, filhos agredirem um pai na frente, em público, e aquele pai, aquela mamãe, naquele momento, fica tão desconcertado com a situação que não consegue nem chamar a atenção do filho. Então, acho que nós temos que agir, sim. Mas, no caso de condomínio, isso é muito delicado.
tá? As pessoas, elas sempre falam, eu não vou denunciar o meu vizinho. Isto é horrível, horrível. A denúncia, ela é anônima, né? Ninguém vai saber que você denunciou. Espancamento é muito ruim. Então, eu vivo isso em um empreendimento meu, tá? E eu ainda eu não consegui denunciar, porque no momento não me passaram e os moradores não querem denunciar. Talvez, eu queria fazer um comentário, Fátima, porque de repente... Pode fazer. Uhum. Talvez, Rose, você possa pensar numa campanha, né? Tem várias instituições que podem te ajudar nisso, né? Uma campanha de comunicação mesmo. Tem muita instituição bacana que, com certeza, te ajudaria. Você tem o Meto a Colher, né? Você tem o próprio Patrícia, o Instituto Patrícia Galvão. Depois eu posso até te passar alguns, e de repente é um caminho, né? Uma boa campanha de informação, de orientação. De repente as pessoas, elas deixam de ter medo e elas entendem a importância da denúncia, né? A denúncia, ela salva uma vida. Então, é bem importante. Tem muita gente que acaba sendo muito agredida e está naquela situação há muito tempo, e um vizinho podia, de repente, fazer alguma coisa. Que às vezes pode virar até fatal, né? É, exatamente, infelizmente, vão. É, uma situação bem delicada. E aí, Lucas, cadê Lucas? Lucas está ali. Deixa eu te perguntar, tem uma pergunta aqui para você. Você tem encontrado situações de violência aí no seu condomínio de luxo? Ai, meu Deus, só não pode falar nomes, hein? Não, graças a Deus, nós nunca tivemos nenhum histórico de ocorrência nesse sentido. Tá, e aí aproveitando, Lucas, tinha até uma outra pergunta que fizeram aqui, a Sheila perguntou, quais são as medidas de higiene que estão sendo adotadas pelos mensageiros? Quando você comentou que os mensageiros vão pegar, né, depois leva, né, algo diferente se tratando de um condomínio de alto padrão? Sim, todos usam o EPI, que são máscaras e luvas, né? E eles vão trocando, e fora que tem espalhado dispensers de álcool em gel durante todo o trajeto que eles acabam utilizando em pontos estratégicos. Então, tem muito cuidado com isso, até para garantir a segurança desse alimento que vai chegar até o morador. Uhum. E como é que o público aí de luxo, né, está lidando com esse isolamento? A pergunta aqui da Liliane. Eles estão lidando muito bem, né? Muitos acabam não ficando, possivelmente, nas suas residências, acabam ficando em casas de fazenda, algumas coisas nesse sentido. Não especificamente dentro do condomínio. Mas é um grande desafio, porque eles, a gente é um ponto de conexão com eles, com o mundo aqui fora, né? Desde indicação de fornecedores... Porque hoje, com quase tudo fechado, a gente precisa ter muitos contatos, né? Para conseguir conectar eles com o mundo aqui fora. Não, e até porque vocês são pessoas de confiança para eles, né? Então, é o que você falou, esse elo. Então, cria um vínculo de confiança muito forte também entre vocês e essas pessoas, né? Sim, é exatamente isso. Uma coisa que você citou no webinar anterior que me chamou muita atenção que foi o seguinte, que nós somos gestores de experiências. Uhum. Isso diz muito bem do que é a nossa função hoje, né? Diante de tudo isso, mais do que nunca, a nossa função é essa. Legal, bacana. A Karina está comentando, conheço o condomínio Cidade Jardim, são super cuidadosos. Parabéns, Lucas. E está falando, Rose, parabéns pelas ações, já ouvi algumas daqui. São lindas as canções, olha aí. É porque cantar também alimenta a alma, né? Faz um bem danado para o equilíbrio emocional, né, Fá? E aí a Fátima estava falando sobre atividade física. Eu fiquei imaginando isso quando eu falei, pô, primeira semana eu vou ficar em casa sem fazer nada, sem andar. Porque você está na empresa, você anda para um lado, anda para o outro, vai tomar um cafezinho ali com as meninas, tudo, né? Aí eu comprei um daqueles relógios, tinha uns pontos para resgatar, aí do cartão, aí eu comprei aquele relógio, então a cada uma hora ele fica pitando aqui para mim, ó, vai andar, só uma coisa assim, aí fica andando pela casa, né? Não vai muito assim, mas pelo menos dá para dar alguns passos. Nunca bati a meta, né, de dia, né, mas
Deixa eu ver. Olha, Rose e Lucas, tem uma pergunta para vocês aqui, da Sheila. Os condomínios que vocês administram estão autorizando a entrada de prestadores de serviços, entregas, além de medicamentos e alimentação? Lucas, começa com você, por favor. Vamos lá. Os condomínios que vocês administram estão autorizando a entrada de prestadores de serviços, entregas, além de medicamentos e alimentação? Apenas serviços emergenciais, né? Desde estourou um cano, estourou uma manutenção emergencial, sim, é liberado, mas todas as obras, desde área comum até em unidades privativas, não são autorizadas. E os que entram passam por uma triagem de aferição de temperatura, né? Então, todos os funcionários do condomínio e também, caso algum prestador de serviço e funcionário das unidades privativas, passa por essa triagem, caso a temperatura esteja um pouco acima, ele é encaminhado a um posto médio para que seja feito os devidos cuidados. Tá ok. Rose, quer que eu repita a pergunta? Oh, os condomínios que vocês administram estão autorizando a entrada de prestadores de serviços, as entregas além de medicamentos e alimentação? Tá. Bom, de qualquer forma, isso nunca foi autorizado, tá? As entregas, elas são deixadas na portaria e o condômino, ele vem retirar. Algumas coisas eu acabei tendo que mudar, sim, em relação a isto. O condômino que está em quarentena e proibido de sair da sua residência, ele me avisa e a minha equipe de trabalho leva, sim, a mercadoria, a correspondência, qualquer coisa que seja até a porta do apartamento dele. Tá? O entregador não entra, nós levamos até ele o que ele está precisando. Mas, assim, entrada de prestadores de serviço também está proibida. Nós só permitimos serviços emergenciais. Então, sei lá, estourou um cano, você teve um problema com telefonia, você precisa que alguma empresa de telefonia entre no seu apartamento, isto está liberado. Tá, e aí estão perguntando agora, a Karina está perguntando para vocês também, as obras de novas unidades que estavam no contrapiso, como é que ficou na gestão de vocês aí, gerou transtornos? Rose, aproveitar que você está com o microfone ligado, vai por você já, por favor. Tá, bom, aí é aquela parte, né? Vamos conversar e entender a sua situação, por quê? Eu tenho casos de pessoas que venderam seu imóvel ou alugaram, enfim, estão na casa de familiar e precisam entregar o imóvel, tá? Tem prazo para entregar aquele imóvel. Então, aí o mínimo do mínimo eu acabei permitindo, tomando um pouco mais de cuidado com esses prestadores, a minha gestão interna de manutenção, fazendo um acompanhamento mais de perto da entrada e saída desses prestadores. Mas a grande maioria entendeu e as obras foram, sim, todas bloqueadas. Ok, Lucas? Nem houve necessidade, na verdade, nem houve necessidade de haver uma ação do condomínio. Isso já foi uma própria. Os próprios condôminos já tomaram essa iniciativa de realmente parar. São menos pessoas circulando na cidade, até porque, pelo tamanho dos apartamentos, é uma mega obra que demanda a mão de obra de vários profissionais. Então, acabaram entrando em um consenso de realmente suspender durante esse período. Tá, aproveitando, Lucas, que você está com o microfone ligado, tem uma pergunta aqui para os dois, até para a Rose e para o Lucas, e depois a Rose responde. Se os condomínios estão realizando a sanitização das áreas comuns? Sim, é feito periodicamente esse trabalho, agora com tudo isso intensificado com um período muito menor. E as equipes internas fazem isso de meia e meia hora, de elevadores, maçanetas, o botão dos elevadores. Então, foi feita uma ação nesse sentido de meia e meia hora. Hoje eu tenho uma equipe fazendo isso nos elevadores e maçaneta das portas. Rose? Sim. Eu também tive que intensificar isso nos meus condomínios, tá? Então, o que antes era feito anualmente, tá? Nós tivemos que fazer agora, em um mês eu acabei tendo que fazer duas vezes,
em relação ao restante, que é aquela coisa de uso diário, né, que são as maçanetas, os elevadores, isso também é limpo a cada 30 minutos ou até mais, tá? Porque às vezes a equipe percebe que, sei lá, alguém subiu com um cachorro, então a equipe já vai lá e limpa. Hoje eu destaquei um profissional, tá? Que ele fica o tempo todo só fazendo isso. Ele não tem outra tarefa dentro dos condomínios a não ser limpar essas áreas. Muito bom. Fá, uma pergunta para você aqui. E olha que é algo assim, bem importante mesmo. Como lidar emocionalmente para não se sentir culpado nos momentos que ficamos mais ociosos? Porque realmente, né, dá a impressão, porque a gente está em casa, principalmente quem trabalha, né, no, numa empresa, assim, depois está em casa, nossa, para um pouco para fazer alguma coisa, para ver uma coisa com o filho, ah, nossa, eu tenho que voltar para fazer o trabalho, né? Então, como é que lida com emocionalmente com isso? Culpa é um problema na vida da gente, né? Se a gente faz demais e não fica com a família, a gente fica com culpa. Se faz de menos e fica com a família, aí parece que a gente fica com culpa também, né? Acho que primeiro tentar entender, né, que cobrança é essa. Porque a culpa, ela vem de uma cobrança interna, né? Parece que a gente, tem muita gente aí que tem um generalzinho interno que fica ali meio que te azucrinando, né? Cobrando de você determinadas atitudes, ações. Muitas vezes essa vozinha é lá do pai, da mãe, de quem criou, né? Então, acho que tentar entender que cobrança interna é essa, tá? E eu falei bastante sobre isso, né? Fazer as pazes com esse momento. Você está fazendo aquilo que é possível, com certeza você está fazendo o teu melhor, né? Dentro do que é possível. Então, e para que eu preciso da culpa? Eu acho que essa é uma pergunta importante também, né? Tem muita coisa que a gente vai acontecendo dentro da gente, acho que é importante a gente parar e perguntar, tá, mas para quê, né? O que ela está me tirando? O que a culpa está me roubando nesse momento? De repente ela está te roubando um momento de lazer, ela está te tirando a possibilidade de você curtir mais o teu ambiente. De repente, sua família, suas coisas, as coisas que você gosta, né? Por que você não está se permitindo vivenciar isso que está ali? Tá? Então, acho que conversar um pouquinho com esse general interno aí que está te cobrando alguma coisa é bem importante tentar entender e tentar ultrapassar essa culpa, né? Fazer, mesmo com culpa, experimenta. Você vai ver que você vai ter tanto prazer, de repente, naquilo que você está fazendo, que a culpa vai diminuindo também, né? Você vai encaixando ela num outro lugar. Então, isso é bem importante. Você sabe que eu sempre trabalhei muito. Eu tenho um perfil mais workaholic mesmo. E foi muito importante eu lidar com isso, por conta da minha filha. Eu tenho uma filha de 10 anos. E aí a gente foi, ela entende hoje como é o comportamento dessa mãe, como é que essa mãe se movimenta na vida, e ela está sempre muito próxima de mim. Na palestra, numa das palestras que eu fiz ontem, ela ficou aqui comigo, ficou aqui atrás. Então, assim, ela vai participando de algumas coisas dentro daquilo que é possível. Eu sou uma mãe muito melhor para ela sendo quem eu sou do que tentando ser quem eu não sou. Então, isso é muito importante. E a gente se cobra muito, né, Fá? Acho que não sei se talvez por sermos mulheres também, a gente quer ser boa em tudo, né? Então quer ser boa esposa, boa mãe, boa filha, boa amiga, boa funcionária, boa tudo, né? E se a gente não se cuidar nesse sentido, a gente surta. A É Beth baixar está a até régua. falando que a Beth está até falando que o general dela é cruel, né? Que ela fica se cobrando, né, Beth? Mas eu acho que eu vejo assim, a partir do momento que eu comecei a pensar, eu não sou perfeita, eu tenho erro, eu posso errar com mãe, com filho, com meu marido, com meus amigos. Gente, eu não sou perfeita, apesar de algumas pessoas acharem que eu não sou, eu sou igual a todo mundo, né? Então eu acabei de ter parar de ter essa neura. Acho que todo mundo precisa pensar assim, sabe, gente? É que nem eu estava falando com um grupo de alunos aí de inglês, né? Que a gente está fazendo um projeto voluntário, e os alunos estavam falando, ai, que vergonha de falar tudo. Eu falei, ó, só que é o seguinte: o estrangeiro ele vem aqui para o Brasil e ele fala, nós vai, nós fica, e não está nem aí.
e a gente fica com vergonha de falar inglês, porque tem que falar o inglês com perfeição, né? O importante, gente, é se comunicar. Não precisa ficar, não, eu vou acertar a concordância gramática do inglês, né? Não é isso, mas é porque a gente se cobra demais, então a gente tem que parar um pouco. É. Acho que tem um outro ponto também, que assim, gente, vamos combinar. Alguém tem manual para dar conta de tudo isso que está acontecendo com a gente? Ninguém tem manual, né? Então, até tudo aquilo que eu tenho discutido muito com as pessoas, eu levo assim, olha, são possibilidades. Elas podem te ajudar ou não. E é muito importante você ficar atento àquilo que não está te ajudando, porque a gente vai ter que pensar em outras possibilidades. Não tem manual para o que está acontecendo com a gente agora. Por isso que tem uma coisa, a gente precisa fazer as pazes com aquilo que não dá certo. É o tempo inteiro tentativa, sabe? Acerto e erro, acerto e erro. Tem coisa que vai funcionar para uma pessoa, tem coisa que não vai funcionar para outra. Porque existem características individuais, história de vida, momento de vida de cada um. Tá? Com que o trabalho está conectado, que chefe é esse que você tem? Eu tenho orientado muitas pessoas a negociarem com pares, com chefes, em casa, porque não existe manual para o que a gente está vivendo. E é muita pressão mesmo, em todos os sentidos. Eu vejo eles aí, pessoal que está à frente desses condomínios e tudo mais, eu falo, senhor, né, socorro, imagina só dar conta de tudo isso. Milhares de famílias completamente diferentes e assim, com perfis diferentes, demandas diferentes, necessidades diferentes. Então, não tem manual, gente. É cada um ali também observando aquilo que funciona para si, aquilo que é possível para si mesmo. E baixar a régua, né? Vamos combinar que a gente precisa. E às vezes tem coisas muito simples. Por exemplo, eu não consigo ficar sentada aqui e trabalhar se eu estiver descalça. Vai me incomodando. Ficar descalça me incomoda. Tem gente que adora. Já me falou, nossa, é uma delícia poder trabalhar descalço. Porque para mim não funciona. Me incomoda, né? Não tenho problema nenhum de estar de camiseta e bermuda. Mas eu preciso estar de tênis ou com um sapatinho no pé. É isso. E ok. Entendeu? Não, e tem que conversar sempre, né? O que você falou, é comunicar, é negociar com o outro, gente. Então, eu deixo muito aberto, tem até, acho que a Fernanda tá por aí, que trabalha comigo, eu deixo muito aberto, olha, tem coisa que eu errei, que não saiu legal, que não foi da forma e que acharam, não caiu bem, fala, porque às vezes as pessoas também fazem as coisas e, assim, meio inconsciente, ó, não soube que não chegou bem para aquela pessoa. Então, o importante é comunicar e estar tá aberto também para receber isso, né? Aproveitando, Fá, a Sheila está perguntando aqui também. Nossa, isso daí é uma resposta aí de 1 milhão de dólares também, hein, Fá? Porque olha, como lidar com tanta live, com tanto curso, com tanta coisa disponível, que agora tem live para isso, live para aquilo. Eu falei, gente, olha, eu no meu caso, eu seleciono, eu tenho foco. Eu falo assim, olha, eu vou ver essa. Aí, às vezes, eu pego e falo para as meninas: olha, vai ter essa live, alguém de vocês quer ver, tal, Fernanda, vai lá e vê, né? Mas eu não pego tudo, não, que senão eu fico louca, eu fico só assistindo live. Mas fala aí, Fá. Acho que você já respondeu já. É isso, né? É ter foco naquilo que te interessa, né? E tem várias que, por exemplo, que eu até gostaria de ver, eu não consigo. Eu sei que elas ficam, a grande maioria fica gravada, né? E aí depois eu tô lá cozinhando e tô escutando, tô lavando minha roupa, né? Tem que lavar a roupa, né? Tô fazendo outras coisas e tô aproveitando para ouvir. Mas selecionando, gente, porque senão também é muita coisa para nossa cabecinha. A gente fica muito esgotado também mentalmente. E o esgotamento mental, ele é pior até do que o esgotamento físico, né? Ele sobrecarrega demais os nossos sistemas por conta do estresse. Então, assim, coloca foco, seleciona. A gente não vai ver tudo. A gente não vai ler todos os livros que a gente adoraria ler. O mundo que a gente vive hoje pede umas 2 ou 3 vidas para a gente conseguir ter contato com tudo que a gente adoraria ter, né? Essa é a real. E a gente só tem essa vida. Então, tem de novo, né? Tem que fazer as pazes com aquilo que é possível. E pronto. E ok, né? E se conectar com aquilo que faz bem. E Eu só vi uma aproveitando. pergunta, vou
Desculpa, Fátima, não, fala, imagina, querida. pode falar, não, pode falar, pode continuar, desculpa, depois eu dou o recado. Não, eu ia engatar aqui e já ia responder essa pergunta com relação a quem a gente tem que demitir, né? Eu acho que é bem, bem pertinente essa colocação, né? É, processo de contratação, então, vamos lembrar do seguinte, né? O processo de contratação, ele já tem implícito essa questão. A gente já sabe que, por diversos motivos, em algum momento, tá? Ou porque o empregado não atendeu as expectativas, ou porque, de repente, existe uma crise, ou porque mudou a prioridade, está implícito ali. Aquilo não é uma relação para sempre, né? Então, isso é uma coisa. Aí eu estou sendo bem pragmática nesse ponto. Por outro lado, a gente estabelece, sim, relações de confiança, relações de amizade dentro do ambiente de trabalho, e a gente passa a conhecer a vida das pessoas. Aí é um outro lado, aí é uma questão também afetiva, né? O grande desafio é a gente conseguir equilibrar essas duas coisas. Então, o que a gente pode fazer? Eu vou contar um pouquinho de como eu faço, né? Neste momento, primeiro entender que realidade é aquela que aquela pessoa está vivendo. Se eu já sei que vou ter que demiti-la, se eu já sei o valor de rescisão, e no momento que eu estiver fazendo isso, é sentar junto com ela mesmo e ver como é que está a vida dela, se ela está endividada, né? Já pensar ali junto com ela numa questão de orçamento doméstico, o que ela tem de opções em relação... Eu estava falando agora, tem vários grupos que estão se organizando para ajudar as pessoas. Então, é pensar com ela num médio prazo, aí tentar ajudar ela a fazer um planejamento. Tem situações que a gente não vai ter escolha. Por mais que nos doa, a gente vai precisar cortar, né? Então, o que eu posso fazer por essa pessoa? Eu posso tentar ajudá-la. Porque ali eu vou desorganizar ela, a gente sabe disso, né? Porque já não basta tudo que está acontecendo, de repente ela também é demitida. Então, ao que ela vai poder ter acesso, se ela vai conseguir ter direito a seguro-desemprego, pensar no planejamento financeiro, quem na casa dela está trabalhando, como é que está o orçamento doméstico, qual é a situação dessa pessoa e para onde eu posso encaminhá-la. Que grupos de ajuda, de apoio, de qualidade, que oferecem bons serviços, eu posso encaminhá-la. Tem vários grupos organizados agora fazendo ajuda. Tem grupos, inclusive, de recolocação. Está todo mundo se ajudando. Então, é isso. Eu acho que é estar junto ali com o outro e, de repente, até por um períodozinho, acompanhar. Então, a gente se fala uma vez por semana para ver como é que as coisas estão indo. É uma das coisas que dá para ser feita, né? E se trabalhar. E se trabalhar, porque senão a gente adoece também, né? Dentro de uma situação que é o nosso trabalho, que é necessária e que nem sempre a gente vai ter o controle que a gente gostaria de ter. Tá? E se é um bom funcionário, deixar uma porta aberta mesmo. Porque de repente as coisas lá na frente elas vão se modificar, a gente espera que sim. Que as coisas se revertam, que, né, a gente sabe que a gente não vai voltar a uma realidade como era antes. Muita coisa mudou, tá? Mas, em algum momento, as coisas começam a se normalizar. Então, eu acho que são coisas... É pensar prático, né? O que dá para fazer na prática em relação a ajudar essa pessoa? Tá? E acompanhar durante um período. Você não tenha dúvida que essa pessoa vai ficar tão grata... E ela vai entender a questão da demissão. Óbvio, não sou poliana, eu tenho meu pé muito no chão, né? Não é todo mundo, mas a grande maioria. Ela vai ficar muito grata por ela estar sendo... Ela vai olhar muito mais por quanto ela está sendo amparada e cuidada do que para a questão da demissão. Porque ela vai entender que existe aí todo um cenário que não tem muito como fazer. Tá? Espero aí minimamente ter ajudado quem perguntou. E aí, a gente fala tanto, né, da empatia, de ter empatia pelo outro. Agora o momento é esse de provar realmente que existe essa empatia. De se colocar no lugar do outro, de cuidar do outro, né? Então, assim, eu fico pensando nas minhas meninas, cada uma lá na sua casa tal, como é que eu vou fazer para que elas se sintam bem, para que a gente tenha ainda o ambiente ali que a gente tinha na empresa, ambiente legal, descontraído, né?
Então, assim, acho que todo mundo precisa pensar nas suas pessoas. De que forma que eu vou cuidar do outro ali para que ele sinta menos o impacto? Porque as pessoas são diferentes. Tem gente que vai conseguir passar nessa situação mais assim com equilíbrio, né? Mais lá em cima. Tem gente que não consegue. É isso mesmo. A gente precisa ajudar essas pessoas, né? Então, eu vejo dessa maneira. Não é todo mundo igual, né, gente? Eu tenho feito várias pequenas coisas, assim, com o meu time, né? Então, por exemplo, hoje a gente fez uma reunião, né? A gente fez isso há 15 dias atrás também. E hoje, em especial, uma das funcionárias está fazendo aniversário, amanhã tem outra. Então, o que a gente fez de surpresa, né? Eu e minha assistente, a gente mandou um bolinho para casa de cada uma. Então, bem no meio da reunião, elas receberam um bolo de aniversário. Foi muito legal, foi bem gostoso, né? Na outra reunião, a gente fez uma... Eu não lembro agora, mas eu lembro que a gente fez alguma outra coisa, assim, para mexer com as pessoas também. É um gesto muito pequeno, mas que faz uma diferença, né? Essa semana a gente teve situações... Então, eu tive uma funcionária que perdeu um tio, né? Eu tenho um funcionário que a esposa está com Covid. Eu tenho uma outra funcionária que a irmã e o cunhado também estão internados. Então, assim, é dar voz para as pessoas falarem de como elas estão. É acolher, é pôr a galera para conversar mesmo, oferecer ajuda. Eu tenho uma outra funcionária que está numa situação mais complicada financeiramente, porque as pessoas da família, elas são autônomas. Então, é olhar com cuidado para tudo isso e ver. Então, tá, é um joguinho de xadrez ali, onde você vai vendo o que é possível você fazer por cada um. Que cuidado é esse? Tem gente que a internet não funciona direito. Você vai ter que pensar nisso também. Então, sabe, vários detalhezinhos. Olha, o recado que eu ia dar, que eu até esqueci. Pessoal, eu sei que tem muita gente também está nos assistindo pelo YouTube e colocaram algumas perguntas. Como eu ainda não estou habituada a ficar com dois sistemas, assim, tela que nem broker, né? Uma de um lado, outra do outro. Então, daqui a pouco eu vou ver as perguntas lá do YouTube, né? Tá, deixa eu só finalizar aqui a pergunta que fez aqui também para a Rose e para o Lucas. Rose e Lucas, a Rose responde primeiro, tá? Já vou preparar depois seu microfone aí. Os condôminos de vocês têm respeitado a risca quarentena? Ou vocês notam os acessos de visitantes ou profissionais específicos, como, por exemplo, massoterapeutas? A pergunta da Iva. Bom... Bem, vamos lá. Visitantes, eu não posso fazer nada, tá? Aí é uma deliberação de cada um, né? Então, não existe proibição para que você receba uma visita. Aí, aquela primícia, né? É um prestador de serviços e eu estou falando que é meu visitante. Aí, é sua consciência, aí eu não tenho muito o que fazer. É. Em relação a massoterapeuta, uma manicure, uma cabeleireira, eu também não proíbo a entrada. Tá? Então, é um serviço que será feito dentro da sua unidade, a deliberação é sua e eu não posso proibir que você receba pessoas. Tá? Eu posso, sim, fechar as áreas. Então, eu tenho condomínios que eu tenho espaço beleza. Eu fechei o espaço beleza no condomínio. Então, se você quiser alguma coisa, terá que ser na sua unidade. Ok. Lucas, no seu caso... No nosso caso, todos estão respeitando muito bem todas essas recomendações, né? Eles já entenderam que é para a própria segurança deles e da própria família. Então, nós não estamos tendo muito problema quanto a isso, né? Todos estão lidando muito bem com isso. Ok. Fá, tem uma pergunta aqui da Fernanda. Tem uma dica aí para se disciplinar com tantas coisas em casa, que também tem tantas coisas a fazer? Acho que nada como uma boa listinha, a boa e velha listinha no papel, sabe assim? Vai lá, coloca lá tudo que você tem que fazer, lembra que não vai dar tempo de fazer tudo, trabalhar com prioridades, é isso, não, é muita coisa para fazer, tá? É muita coisa para fazer, assim, quem está trabalhando, está todo mundo falando que quem está trabalhando em casa está trabalhando mais horas. Né? Uhum. Não adianta porque a louça na pia vai acumular, você tem as coisas para limpar, para arrumar, para comida para fazer. Então, assim, é tentar simplificar também a vida ao máximo. Então,
Mas a boa e velha listinha funciona muito bem. E pô na, coloca lá na porta da geladeira que todo mundo precisa enxergar essa lista. Eu fiz um combinado aqui em casa. Porque assim, meu marido cozinha muito bem. Até eu brinquei no outro dia, estava em reunião com as minhas meninas, a gente faz reunião de alinhamento toda a segunda. O Flávio também está falando que ele cozinha bem. E aí eu até brinquei e falei com as meninas, olha, se eu fosse cozinhar, a quarentena já tinha terminado, porque ninguém ia mais querer almoçar em casa, né? Então, meu marido cozinha muito bem. Então, nosso combinado foi assim, ó, ele cozinha, meu filho tira toda a louça, ele arruma a mesa, o meu filho, tira depois todas as coisas, guarda tudo, né? Então, as coisas de geladeira, tudo e tal. E eu lavo a louça. Para mim, lavar a louça é um momento de terapia. Eu fico pensando em algumas coisas, eu relaxo. Então, eu adoro ficar lá mexendo com água e lavando a louça. Então, ó, tudo bem, deu certo. Meu marido detesta lavar a louça, mas ele adora cozinhar. Então, tem que fazer uns combinadinhos assim, viu, gente? Deixa eu ver agora o pessoal lá do YouTube para eu passar as perguntas para vocês. Deixa eu chegar lá. Tarará, parabéns, parabéns. Lucas, parabéns. A Andréia está perguntando como é que está a questão das assembleias. No caso do meu prédio, foi trocada a empresa de limpeza sem aviso e sem assembleia. Então, quem responde primeiro aí, Rose? Você responde depois o Lucas, por favor? Respondo. Bom, Andréia, não precisa de assembleia para trocar a empresa de limpeza, tá? Isso é uma deliberação do corpo diretivo, juntamente com o síndico, então eles acabam fazendo essa escolha e eles podem sim trocar. Agora, o aviso é importante que se tenha, né? Porque da noite para o dia, você tem um outro fornecedor dentro do seu condomínio, de repente você tem até outros funcionários dentro do seu prédio, são pessoas que você não conhece. Então, o aviso é muito importante que se venha, tá? Então, avisar todos que teve a troca, nome de funcionário, é importante. Rose, tem que cuidar, hein? Desculpa, olha, Fátima. Hein, tem que cuidar. É de tanto que você está falando nesses últimos dias, é isso? Então, sabe aquela questão? A quarentena me faz trabalhar mais? Pois bem, eu tenho trabalhado muito, muito, tá? Hoje a minha carga horária ela é de 18 horas, sem sombra de dúvidas. A louça na pia, eu não vou conversar sobre isso com vocês, tá bom? Então, nem vou conversar. Mas, assim, isso está bastante complicado. Mas não, é que eu tenho alergia e como o tempo mudou um pouquinho, tá? Ataca a alergia, tá? Mas, desculpa. Mas, assim, eu acho que eu não consegui responder para você, Andréa. Então, não precisa de assembleia. Agora, a pergunta, eu vou dar uma ampliada. Condomínios que precisam fazer assembleia. Assembleia de prestação de contas, reeleição de síndicos. Neste momento, nós temos a opção de assembleia virtual ou até mesmo postergar esta assembleia, tá? A lei, ela já autorizou, então a gente consegue postergar essa assembleia. A única coisa que às vezes fica um impasse é porque você tem certificação, tem problema de registro bancário e tudo mais. Mas isso também dá para se fazer alguma coisa depois. Ótimo. Então, Lucas, ó, ela respondeu bem. Eu já vou passar outra pergunta para você, tá? Do pessoal que está assistindo no YouTube, tá bom? Deixa eu ver aqui. Espera aí que eu vou tirar você do mudo primeiro aqui. Existe algum protocolo quando um condômino contrai o corona? Os demais condôminos são avisados? É orientado que esse condômino nos comunique para que a gente possa adotar protocolos de segurança, né? Então, toda a parte de coleta de lixo, as entregas são diferenciadas para esse morador, né? E ele passa a ter um cuidado especial por conta disso. Mas nem todos acabam comunicando. Mas caso comunique, tem todo o processo de confidencialidade, onde nós não comunicamos quem que é esse morador. Os outros condôminos ficam sabendo que tem um morador, mas eles não, a gente não divulga quem que é para manter a confidencialidade dele. Tá, peraí, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aí que eu já jogo para você aí, que você tá com Super Mulher Maravilha, parabéns, Fátima, colocação perfeita, e a troca é do próprio síndico,
Ixi, e a troca é do próprio síndico, a empresa é dele, é isso? Eita, aí é complicado, hein, gente? Você ouviu essa, Rose? A troca da empresa de limpeza é do próprio síndico. Então, vamos fazer o seguinte? Quem fez essa pergunta, me procura depois, a gente conversa sobre isso. Ah, depois você procura, tá? Você procura a Rose, tá? Então, por favor, que ela vai dar uma consultoria especial aí para você. Exatamente. Pode não, pode sim, pode me procurar, tá? E nós conversamos sobre isso. Às vezes o processo parece não ser legal, mas às vezes é. Mas enfim, me procura que a gente conversa sobre isso sim, tá? A Liliane está comentando que o condomínio dela tem espaço mulher e está podendo usar, mas aí vai de cada um, né, Rose? De cada síndico de autorizar um negócio desses, né? É, não, a recomendação é que se feche os espaços, tá? Na verdade, a BIC recomendou a todos nós síndicos, o SECOV, que a gente deve sim fechar todos os espaços. É claro. Então tá errado mesmo, né? Sim, tem que fechar, tem que fechar. Até porque é um local bastante perigoso, né? Então, tem que fechar. Então, olha aí, Liliane, dá um toque lá para o seu síndico aí que não pode ficar usando, não. Tem até uma regulamentação sobre isso. A Beth está comentando que no condomínio dela estão sendo alertados sobre os barulhos que aumentaram com a quarentena. Isso incomoda alguns condomínios. Barulho deve ter aumentado mesmo, porque criança vai brincando, tudo, né? Sinto um pouco de falta de bom senso de algumas pessoas. É, se for à noite, é complicado, né? Fátima, como lidar com isso de uma forma delicada? Acho que é para você, viu, Fá? Acredite se quiser, mas os papos nas varandas até um pouco mais tarde têm incomodado. A louça na pia tem vida própria e ela se multiplica a olhos vivos. É, a gente, no caso da louça, deu certo, porque o meu marido ele detesta lavar louça, e quando eu trabalhava lá na empresa, eu chegava muito tarde, né? Então não dava para lavar louça, nada. Então resolveu que ele comprou a máquina de lavar louça, né? Mas, Fá, palavra é com você aí para responder esse caso aí da Beth, por favor. Ai, meu Deus. É. Então, os papos na varanda vai ter que rolar uma conversa, né? Se é uma situação que está incomodando, aí a Rose com certeza e o Lucas me ajudam nisso, mas vai precisar avisar que, olha, gente, bacana, legal, mas, né, tem que ver até que horário é esse mais tarde, né? A gente flexibiliza na questão do barulho, mas tem que ter um limite, porque senão começa a ficar desconfortável. Então, talvez aí vai precisar rolar uma conversa mesmo, né? Talvez não, acho que vai ter que rolar uma conversa para ajustar isso, né? E procurar que o outro entenda. Né? Então, estamos todos juntos, né? A gente tá todo mundo no mesmo barco aí com relação a essa situação. Então, vai ter que... E é isso. Gente, louça parece ter vida própria mesmo, né? Você sabe que aqui em casa a gente tem tentado adotar uma coisa que tem ajudado, tá? Usou, lavou e guardou. Ou pelo menos usou e lavou. Guardou, tá mais difícil. Mas usou, já vai e já lava. Porque aí muda um pouco essa questão de aquilo que vai acumulando. Ajuda pra caramba. Né? Aqueles então, duendes que vão colocando a louça em cima da pia, exatamente, né? Exatamente. Rose, dá uma dica aí para nós com relação a esses papos na varanda, então, nas varandas. Então, Fátima, isso é delicado, né? Mas o que acontece? Eu hoje dou mais atenção, tá? Àquele condômino que está em casa em quarentena. Essa semana eu tive uma reclamação, tá? Reclamação mesmo, de um condômino que ele me ligou 5 vezes, eu estava em reunião, eu parei minha reunião, porque 5 ligações, você precisa ver o que está acontecendo, né? Sim, estava morrendo. Exatamente, pois bem, ele estava dando aula e o vizinho estava usando a furadeira às 3 horas da tarde. Os dois estavam exercendo o seu direito, tá? Os dois estão exercendo o seu direito. Então, é nesta hora que você tem que chamar aquela pessoa para a realidade e falar. Seu vizinho tem direito. As conversas na varanda, puxa vida, vamos voltar as conversas na calçada? Não dá. Então, deixa ser na varanda. Se seu vizinho está conversando na varanda, não sei, dá um jeito, dá um grito para conversar com ele também. Né? Vamos trazer essas coisas de uma maneira mais leve. Hoje eu tive uma situação também de uma pessoa que veio comentar comigo sobre um cachorro que estava chorando muito.
tá? E aí, como eu sei o histórico, eu já respondi, falei, olha, a situação é essa, está acontecendo isso. Ela falou, Rosa, então eu vou oferecer ajuda. Então, assim, isto é o que eu estou propondo hoje. Gente, vamos conversar. Eu tenho reclamação da serenata. Tenho pessoas que me reclamam, falam, poxa, eu não quero que faça a serenata. Mas a maioria quer que aconteça, tá? A maioria precisa que isto aconteça. Então, hoje, vamos cuidar do psicológico. O barulho da furadeira, a conversa na varanda, ele tem que acontecer, né? Porque algumas pessoas estão em casa, em home office, eu tenho que trabalhar. Só que, puxa, tem gente em casa de férias, né? Algumas empresas deram férias para os funcionários. E aí? Você estava esperando suas férias para poder fazer aquela obrinha lá que você mesmo ia fazer. E aí? Como é que fica isso? Então, acho que você tem que ter um olhar para tudo isto, levar isto para o outro, tá? E pedir para que o outro também tenha compreensão. A não ser, né, Rosi, que passe daquele horário, né? Que tem até 10 horas da noite lá. Então, passou 11 horas da noite, tá conversando na varanda. Acho que dá uma batidinha lá e falar, ó, e aí, gente, posso entrar no papo também ou vai terminar, né? Alguma coisa assim, né? Exatamente. Na verdade, é assim, muitos problemas em condomínio seriam resolvidos com esse batidinha simpática, tá? Para o seu vizinho, falando, vizinho, tem um barulhinho aqui, tá? Isso seria resolvido fácil. Eu gosto de contar para todo mundo que eu tinha uma vizinha em cima do meu apartamento, quando eu morava em apartamento, com 4 crianças e 2 cachorros. Eu acho que eles usavam só pantufa em casa, porque eu nunca ouvi barulho, tá? Eu não sei o que eles faziam, né? Eu nunca ouvi barulho. Eu sou mãe de um músico. Então, aí você cria aquele protocolo. Olha, quando eu te incomodar, você me avisa, por favor, não importa o horário, tá bom? Que eu paro na hora. Eu acho que esse é o melhor protocolo. É o que até a Beth comentou, tem que ter bom senso, né, também, né, tem que pensar no outro, né, que tá ali do lado, né, então, e nada que uma boa conversa não resolva, né, deixa eu ver quem mais aqui. Fátima, oi. Deixa eu só te falar uma coisinha, eu vou precisar ir. É, nós já vamos encerrar aqui, tá, nós já vamos encerrando. Tem só uma pergunta aqui, um comentário que a Liliane tá fazendo, que parece que é recomendado divulgar a torre e o andar da pessoa que está com a Covid, que viu aquele especialista em condomínio no SPTV, falando para que as pessoas tomem cuidado. Mas eu não sei se no caso do condomínio do Lucas é possível isso, né? Até porque lá no condomínio dele tem empresários, tem artistas, tem, né? Falar assim, ó, tal artista está com Covid, foge dele. Aí é complicado, né, Lucas? Com certeza. A gente... Não são, cada condomínio acaba adotando as suas regras, né? Mas lá nós adotamos essa medida para manter a confidencialidade e a identidade de cada um. Legal, obrigada. Agora, para finalizar mesmo, então a pergunta aí para vocês, Fátima, Rose e Lucas, sendo por ordem alfabética, depois que esse período passar, o que vocês acham que vai mudar e suas conclusões finais? Olha, é difícil a gente... Eu confesso que eu ainda tenho um pouco de dificuldade de pensar nesse pós, tá? Eu tenho vivido muito o que está acontecendo agora, né? Eu vou te falar de qual é a expectativa que eu tenho. Eu realmente tenho expectativa de que a gente reveja muita coisa. Essa parada toda, né? Ela não foi à toa na nossa vida. Ela não pode ser à toa, né? A gente tem que ficar... confinado dessa forma, não poder chegar perto das pessoas, enfim, tem muita coisa por trás disso tudo, né? Isso deve ter algo realmente muito maior aí por trás disso, né? Eu acredito nisso. E eu acho que é uma grande oportunidade para a gente fazer mudanças importantes na maneira da gente se relacionar com o planeta, com a gente mesmo, com as pessoas que a gente ama, com todo mundo, né? A questão do respeito, da solidariedade, da empatia, que isso tudo perdure, que isso se torne sustentável, né? Outro dia eu até brinquei, falei, olha, se a gente não aprender a lição direito, a gente vai voltar, vidinha, e daqui a pouco tá todo mundo preso em casa de volta, né? Até aprender a lição. Então, acho que é mais ou menos isso, né? Vamos ver se a gente aprende a lição agora, já da primeira vez, né? Eu acho que outras situações complexas virão, né? A gente já viveu muita situação complexa,
E acho que outras, essa é a maior de todas, eu acho que outras virão. Por isso que a gente precisa se cuidar muito emocionalmente, fisicamente, precisa criar robustez. Tem muita gente em sofrimento porque não tem essa estrutura emocional, né? E acho que é uma grande oportunidade. Obviamente, nós teremos perdas, a gente vai sofrer, elas já estão acontecendo, e a gente vai ter que lidar com isso. A gente vai viver um luto durante um período, um luto importante, né? Não só pelas perdas de pessoas, mas pelas perdas econômicas, por muita coisa que vai se modificar. E a gente vai ter que lidar com tudo isso. E quanto mais de frente a gente encarar, né, e trabalhando aí o nosso lado cidadão, trabalhando muito a nossa humanidade, é isso que vai fazer com que a gente realmente consiga sair mais fortalecido desse processo. Legal. Lucas? Fátima, eu vou aproveitar só para... Ah, Lucas, você tem que ir, né? Eu realmente preciso sair. Super obrigada, gente. Desculpa sair antes. Lucas, me perdoe, Rosi, me perdoe não ficar para ouvir vocês, mas eu tenho uma situação que eu preciso resolver, que eu fui chamada, e aí vida real, então a gente tem que ir resolver. Não, tá certo. Vai lá. Então, super obrigada pelo seu beijo tempo. Grande, Fá. Beijo grande, boa Páscoa para todos. Obrigada, Fá. Obrigada, viu? Tchau, tchau. Tchau. Lucas, perdão, vamos lá. Eu acredito que nós vamos sair muito mais fortes de tudo isso, né? As relações mudou muito, né? Nós, nessa prestação de serviço, os profissionais de limpeza, por exemplo, nunca foram tão valorizados como estão sendo vistos agora, né? Então, assim, a gente pode tirar isso, essa humildade, essa humanidade que nós vamos levar, com certeza, e somos todos iguais, né? Isso acabou deixando todos nós no mesmo patamar, né? Isso não tem nível social, não tem. E com certeza nós vamos sair disso muito mais fortes. Legal, obrigada, Lucas. Rose. Pois bem, né, gente? Não dá para falar em como sair disso se não falar de espiritualidade, né? Não de religião, e sim de espiritualidade. Nós estamos tendo que passar por um momento tão difícil, né? Na verdade, nós estamos passando por uma coisa que nós sempre pedíamos, né? Eu quero ficar em casa. Pois bem, nós estamos em casa e nós não estamos sabendo como ficar em casa, né? Nós não sabemos por quê. A gente não conhece nem nosso vizinho, né? Quanto muito é um bom dia e olhe lá, sabe? Então, esses relacionamentos que nós perdemos, tudo isso que nós deixamos para trás na nossa vida, é importante que a gente resgate agora, tá? A conversa da varanda, ela tem que voltar sim, sabe? Nós temos que nos voltar hoje, realmente, para que é o mais importante, né? É o cuidar do espírito, é o cuidar do psicológico, é uma palavra de carinho, é uma palavra de afeto, que no nosso dia a dia a gente acaba não dando. É atenção para aquela pessoa que tanto precisa de você, mas que na sua correria isso fica. Eu sou uma otimista, tá? E eu tenho certeza que nós vamos sair disso muito fortalecidos. Nós precisávamos disso, nós precisávamos passar por uma pandemia para encontrar força, e esta força que nós teremos. Eu costumo dizer para todo mundo que nós estamos agora num momento de plantio, tanto profissional quanto espiritual, e o terreno é muito fértil. Então, agora, vamos plantar, porque a colheita será maravilhosa. Lindo, obrigada, Rose. Da minha parte, acredito mesmo que a gente vai ter muitos aprendizados nesse período. Então, aprendizados para o bem, tão importante a gente continuar com isso. Pessoas que nunca tinham meditado, começaram a meditar, começaram a ter um tempo para rezar, para orar, dentro das suas crenças. Então, isso daí é muito importante, fazer o bem para o outro. Então, tem uma impressora 3D, eu vejo tanta gente em impressora 3D aí, estava parada, começou a fazer as máscaras e doar para hospitais, tudo. Que coisa linda, né? Que tenham mais ações como essas também. Tem muita gente precisando, então vamos aproveitar e vamos ajudar. Eu vejo que nem eu falei hoje no webinar, que eu vejo como uma expansão da consciência. As pessoas estão enxergando outras coisas além ali do mundo que vive, né? Então, tudo tem um propósito, nada é por acaso.
acredito muito isso. Então, realmente, é algo que veio para nos dar um aprendizado. Gente, super obrigada pela atenção de vocês até agora. Eu falo sempre, né? A gente sempre gosta de fazer uma ação social. Então, este webinar, a gente não está cobrando nada, nem os palestrantes aqui, nada. Estão compartilhando conhecimento de graça. Mas, por favor, se conseguirem, que o seu coração puder dar, doem para o VER, que é o voluntariado do Emílio Ribas. Eu até mostrei no início do webinar aqui a conta do Emílio Ribas, que eles estão precisando muito. Então, o que puder doar para eles, eu agradeço em nome de todos os voluntários lá também. Então, olha, super obrigada pela atenção. Se alguém depois quiser fazer alguma pergunta, alguma coisa, pode mandar mensagem para mim ou lá no meu e-mail que eu coloquei no Simpla ou aqui mesmo. Mas super obrigada, gente. Fiquem com Deus, uma excelente Páscoa para todo mundo. Lembre-se que Páscoa é momento de amor, de união, de perdão. Então vamos perdoar também aquela pessoinha que está falando um pouco mais alto, né? Vamos ter um pouco de compreensão. Todo mundo tem que ceder um pouquinho. Rose, mais uma vez, super obrigada, querida. Lucas, muito obrigada também. Vocês foram ótimos, tá? Muito obrigada, gente. Até a próxima. Beijos. Tchau, tchau.